Fala, galerinha ligada aqui no blog do FuteRock. Estamos aqui, galera, com mais um vídeo de PES 2018, continuando a nossa série aqui dos melhores jogadores do PES. E hoje, galera, os jogadores mais resistentes, aqueles caras que têm 29 pulmões, velho. Começando então por 10 aqui dos mais resistentes do jogo. E jogador resistente é muito importante aqui no PES, né, galera? A gente sabe que é um jogo que é meio bugada a estamina de todo mundo, né? Os caras, 70 minutos do segundo tempo, já ninguém aguenta mais, estão todos peidando em campo. Então, os jogadores que têm bastante estamina são muito importantes, galera. Começando aqui então pelo Mohamed Elneny, jogador do Arsenal. Ele é volante, tem 93 de estamina ali de resistência, galera. O Kanté, também volantão aqui, meia de ligação do Chelsea, jogadoraço, tá, galera? Esse cara joga muito. Kanté tem 98 de resistência, realmente joga demais, cara. É outro cara muito bom também, o grande Nainggolan. Nainggolan incansável também no meio-campo, tem 94 de estamina. Outro mito aqui é o Matuidi, 97 de estamina. Matuidi, jogador da Juventus, joga demais também, excelente meio-campo. O José Calejón é o único ponta aqui, é o ponta mais resistente do jogo. Então você tá precisando aí de um ponta aí que aguente o jogo todo. José Calejón, meu filho, 95 de resistência, muito bom jogador, galera. O Cavani, cara, para surpresa geral da nação, o Cavani, centroavante, 93 de resistência. Cavani é um cara que aguenta o tranco aí o jogo todo, tá, galera? Muito bom jogador. O Vidal, volantão do Chile, do Bayern de Munique. Aqui no meu jogo, ele tá no Bayern porque eu tô usando pet, tá, galera? Ele tem 93 de estamina, jogador muito bom. O Abrashi, jogador que eu nem conhecia, mas esse jogador aqui nem é pra levar em conta, né? Não sei se tem ele na seleção da Albânia, mas ele tá no Freiburg, galera. Ele tá aqui no meu aqui porque eu tenho pet da Bundesliga, né? Mas realmente quem não tem pet aí, dê uma olhada para ver se tem ele no jogo aí na seleção da Albânia, se não nem leve em conta aqui, ele tem 93 de resistência. Outro cara aqui também é o Fernandes, jogador do Frankfurt. O Fernandes com certeza tem no jogo porque ele tem a rosto ali digitalizado, né? Jogador da Suíça, tem ali 93 de resistência. Também jogador aí que aguenta muito tranco no meio-campo. E outro destaque aqui é o Mejía, colombiano. Mejía que tá desempregado no jogo, está vendendo balas no semáforo, coitado. O Mejía tem 95 de estamina. Então, o jogador mais resistente do jogo é o Kanté. Kanté tem ali 98 de resistência, é o cara que mais aguenta jogar aí sem cansar no PES 2018, galera. Tá aí, então, os 10 mais resistentes do PES. Espero que vocês tenham curtido, galera. E tem a playlist aí também dos melhores jogadores do PES 18 para todo mundo aí acompanhar. Valeu, pessoal! Curtam também nossa página lá no Facebook. E é isso aí, galera. Vida longa ao FuteRock. Valeu, fui!